bom, por quê? Eu estou ouvindo você roncar. Estou imaginando como vou conseguir dormir sem isso. Se o ronco ajuda você a dormir, por que está sentado aqui me encarando como um bicho-papão albino? Sério, Leonard, insultos? Depois de eu passar 2 horas no seu armário esperando você cair no sono? Qual o seu problema? Se a cirurgia for um sucesso, o ronco vai acabar. Se você morrer durante a cirurgia, o ronco vai acabar. Então, de um jeito ou de outro, eu vou ter paz. Eu tenho que ser sincero com você, Leonard. Eu estou muito preocupado. Eu já falei, você não tem com o que se preocupar.